Oi, oi, Pandinho! Sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui no Roblox junto com o Jean Coffee. Oi, gente, tudo bem com vocês? E hoje nós estamos aqui para jogar o Quiz do Jean Coffee. Ah, isso mesmo, né? Tinha que ser. E, gente, hoje eu vou ver aqui se eu conheço bem o Jean Coffee, né? Que, pra quem não sabe, a gente namora, então eu vou ver se eu conheço bem ele, né? Eu espero que sim, né? Será? Ah, que medo, gente, de eu não saber. Então vamos ver aqui. Esse quiz não tem checkpoint. Se quiser tirar a música, é só baixar e tudo mais. Clique aqui se visca. Visca. Vista. Vista como Jean Coffee. Eu vou virar você. Ai, que fofinha! Ai, que bonitinha! Oh, ah, meu tua Deus. Roupa antiguinha. Antiguinha, por que eu tô falando com o diminutivo? Meu canal é só pesquisar pro Matheus. Ah, é o mesmo que fez o meu, né? É. Tire fotos com o Jean Coffee. Olha, aqui. Tem eu ali moscando. Aqui. Obrigado, Jean, por gravar no quiz. Nossa, gravou 3 vezes. Já 4 vezes, na verdade. Eu da vida. Então, bora lá começar, gente. Que dia e mês o Jean nasceu? Não vale dizer não vai. Não vai. 29 de fevereiro, 29 de janeiro ou 29 de março? É 29 de janeiro, né? Acertei. Eu aqui vendo de pai, meu Deus, que medo. Qual é a cor preferida do Jean Coffee? Ah, cinza, azul, verde. É azul, eu acho. Eu acho que é cinza. Aquelas. Que medo. Qual comida do Jean Coffee não gosta? Ai, eu tô em dúvida entre cuscuz e sushi. Eu acho que é. Sushi? Eu nunca vi tu comer sushi. Mas eu gosto. Calma, Alice, contorcendo. É cuscuz. Ah, eu nunca comi, gente. Eu nem sei o que que é, então... Tá, deixa eu voltar aqui que eu morri, né? Então, bora lá. É cuscuz, né? É. Bora lá, gente. Qual é o signo do Jean? Ixi. Tá, se ele nasceu... Acho que é aquário. É aquário. Eu falei já a resposta. É que eu tenho muito amigo que nasceu nessas épocas aí e todo mundo é de aquário, então. Nessas épocas aí. Que país o Jean gostaria de viajar? Eita! Vixe, aí complica. Ai! Eu não tô Nossa. Sentindo. Ai, eu não sei, você nunca pulou pra onde tu quer ir. Eu acho que é pros Estados Unidos? Ah, clássico, né, aquele. Vamos pra Disney. É. Gente, bora lá. Então, qual é o maior sonho do Jean? Ser rico, ir para Disney ou ser blogueiro? Gente, eu acho que é ir pra Disney. Acertei. Nhê, nhê. O Jean namora? Não. Aqui, ó. Não. Sim, gente. E é comigo. Ah, ela já falou a resposta. Né? Quem ele namora? Nossa. Isadora. Quem é Isadora? Quem é Judite? Quem é? Quem Será é que Judite? Namora a Judite? Judite é a cobra que tem no programa que passa aqui na TV. Ah, verdade. Lá do... Como que é o nome? É Balanço não. Geral, eu acho. É, eu ia falar isso. É Judite. Tá. Onde o Jean mora? Onde eu moro? Onde eu moro? Claro, Rio Claro, já fui pra lá, gente, uma vez. Que ano o Jean nasceu? 2004, 2005, 2006? 2005, né? É. Eu sou mais velha. Gente, eu nasci em 2004, aquelas. Quem é a Juba Esclelda? Quem é? Um personagem do Jean Coffee? Uma série de TV ou um jogo? É um jogo. Imagina um jogo, Juba Esclelda. É uma personagem, gente. Quem é o melhor amigo do Jean? José Moneyboy. Manoel Gameplays. É o Cauã, bendito do Cauã que me persegue. Quem disse que é o Cauã? Aqueles, né? Aquelas, né? O Jean já gravou um vlog? Não, sim, não sei. É sim, gente, já gravou. Nossa, a Natasha sabe de tudo, né? Claro, eu sou a maior stalker. Tá, né? Qual o nome do canal antigo do Jean? Eita! Jean Carlos Off, Jean Carlos Oficial ou Jean Coffee? Eu acho que é o do meio. É o do meio? Será? É. Eu lembrei por causa do nome, acho que era de alguma rede social tua. Acho que era Facebook. Enfim. Qual é o nome do grupo de Roblox do Jean?
Cofres Oficial, canal Giancoff, canal Giancarlos. Ah, os dois aqui não é. É Cofres, né? É. Qual, eu só o nome... Qual o nome da mãe do Jean? Camila, Cíntia ou Carla? Ó, é, gente, Cristina. Uma dica, começa com C. Nossa, que dica legal. É Cíntia. Cíntia. Tudo bom? Gente. Qual é o nome do pai do Jean? Outra dica, gente, começa com C. Nossa, que coisa difícil. Não é Caio nem Cristiano. É, Carlos, né? É. É Carlos. Carlos. Qual é o sobrenome do Jean? Moreira, Carlos ou Carla? Nossa. Jean Carla. É Carlos. Nome do meu pai. E agora? Qual é o grupo de K-pop favorito do Jean? Nossa, qual cê, será? Você gosta de tudo, mas eu acho que é BTS. Ah. Ainda é cara, né? Gente, eu gosto de tudo, tipo, tudo que é grupo que você souber aí. Tá, qual é o jogo do Roblox que o Jean tá viciado? Eu acho que é Pig. Será? Ah, acertei! Ai, quem que não gosta de Pig? Eu, aquelas mentiras. Nossa! Não, mas não é um jogo assim que eu passaria o dia inteiro. Quer dizer, depende. Você chegou no final! Deixe seu like favorito no mapa, carinha fofa. Carinha fofa. Pegue sua badge. Vou pegar, não sei se eu já tenho. Eu já tenho. Oxi. Ah, peguei. Ai, gente, que bonitinha. Ganhei uma badge. Vamos ver o que tem aqui. Meu Deus do céu, que susto que eu levei. Ai, as make da Jubiscleu. Nossa, vou provar, gente. É. É. Nossa, que ela tô chique. Nossa, tá muito linda. Tô arrasando. Tá, vem pra cá, tem um escorrega. Eu vou no escorrega. Vai, escorrega. Que escorrega. Nossa, tem tudo tuas fotos antigas ali. Eu quero ver. Nossa. A primeira de todas foi essa aqui. Olha, olha como eu era podre. Nossa, eu lembro. Eu já te conhecia nessa época. Nossa, eu sou muito antiga. Olha, me dá muita saudade dessa época. Nossa, eu lembro. Nossa, eu lembro Ai, de tudo. Eu na vida real. Olha que lindo, gente. Que feio. Essa aqui foi a Aline que fez, né? Foi. Ah, tá. Enfim, gente, vamos ver o que tem mais aqui. Homenagem. Ai, eu vou ver a homenagem. O que será que tem aí? Porque... Ah, tem eu. Ai, tem eu. Eu dizer por que não tem eu, sendo que tem eu. Nossa, não tem. Nossa. Acho que eu tô cega, né? Ai, que bonitinho, gente. Que bonitinho. O Cauã, ele bem mongol. É. Ele vai xingar nós. Rei dos Coffers. Nossa, que chique, gente. Eu sou o rei, fia. Eu sou a... Tu é o rei dos Coffers e eu sou a rainha dos pandas. Eu morri. Você se tacou. Eu se taquei. Você se tacou. Você se taquei. Tudo bom. E, pessoal, vou ficando com... Opa, vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Olha, gente, eu tô muito sobre efeito todinho hoje, que eu tô mais doida que sei lá o quê. Mas tô meio assustada com minha cara. Okay. Enfim, pessoal, deixa seu like, se inscreva aqui no canal. É isso, e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!